Aê, já estamos chegando no nosso Carrossel da Saudade, o programa da família amazonense. Um abraço para você de casa, você nos bairros, nos bares, em todos os lugares da nossa cidade, nas comunidades, assistindo o nosso Carrossel. Nosso boa noite a todos vocês que estão curtindo o nosso canal aberto 2.1 e o 13 da NET. Também através das nossas potentes ondas tropicais, da Rádio Cultura do Amazonas e das nossas redes sociais em qualquer lugar do mundo. E também pelo aplicativo humano, tá? Vocês que têm algum amigo que queiram sintonizar, está no local fora de casa e que não tenha televisão, é só ligar para ele e falar, olha, baixe o aplicativo humano que você assiste o nosso Carrossel da Saudade, que é a grande atração da televisão amazonense nas sextas-feiras, 9h30 da noite. Mas o Carrossel é isso, né? É um senhor, jovem senhor, de cabeça branca, mas que zela pela qualidade musical. Vocês vão ficar agora com a banda Primas e Bordões. Eu sou Milton Xavier e o Carrossel da Saudade só está começando! Se não é amor, por que que eu sinto essa vontade de chorar? Se não é amor, por que que eu sinto essa saudade sem parar? Se não é amor, por que só tu vens alegrar o meu viver com velhas palavras, lindas palavras que só tu sabes dizer? Se não é amor, por que é que eu tinha que escrever essa canção? Se não é amor, por que é que eu fico assim feliz quando te abraço? Mas se for amor, responde coração, responde meu amor, o que é que eu faço? Se não é amor, por que que eu sinto essa vontade de chorar? Se não é amor, por que que eu sinto essa saudade sem parar? Se não é amor, por que só tu vens alegrar o meu viver com velhas palavras, lindas palavras que só tu sabes dizer? Se não é amor, por que é que eu tinha de escrever essa canção? Se não é amor, por que é que eu sinto assim feliz quando te abraço? Mas se for amor, responde coração, responde meu amor, o que é que eu faço? Mas se for amor, responde coração, responde meu amor, o que é que eu faço? Se não é amor, se não é amor, aê, se não é amor. Essa é a nossa banda Primas e Bordões, dando aquele colorido especial ao nosso Carrossel da Saudade. Mas agora chegou a vez de a gente trazer as nossas atrações da noite de hoje. E eu trago a nossa primeira convidada. Vozeirão lindo. Vem aí, Kathleen Nascimento, com aplausos de vocês. Eu tenho tanto
grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça, nenhum segundo, que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Especial, né? Para essa câmera aqui, Cláudio do DB da Paraíba. Eu só sei que me pediram para dedicar essas músicas a você. Ainda bem que agora encontrei você. Sem nenhum
ilusão. Tinha sido maltratado, tudo se transformou. Agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. Já estava acostumado com a solidão. Quem diria que ao meu lado você iria ficar? Você veio pra ficar. Você que me faz feliz. Você que me faz cantar assim. Sufro de tanto que já não puedo sollozar. Solo temblando de ansiedade estoy. Todos me miram e se vão. Si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si de alguna vez te he dejado de adorar. Y al mar, espejo de mi corazón, las veces que me ha visto llorar, la perfidia de tu amor. Te he buscado donde quiera que yo voy y no te puedo hallar. ¿Para qué quiero otros besos si tus labios no me quieren te apesar? Y tú, ¿quién sabe por dónde andarás? ¿Quién sabe qué aventura tendrás? Estás de mí. Amor, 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 si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si de alguna vez te he dejado de adorar. Y amar, espejo de mi corazón, las veces que me ha visto llorar, la perfidia de tu amor. Te he buscado donde quiera que yo voy. Para que quero outros beijos se tus lábios não me querem te abraçar? E tu, quem sabe por onde
Quién sabe qué aventura tendrás, qué lejos estás de mí, de mí, de mí, de mí. Obrigada. Kathleen Nascimento vem lá da nossa querida cidade, a Pérola do Juruá, Carauari, né? E é a grande representante daquele local. Tá cansadinha? Tô cansadinha. É a terceira evento hoje, fez hoje, três eventos hoje, né? Ela não parou, vai descansar agora que ela tá meio gripada, mas tá escalada para a grande festa dos namorados. Tá bom. Do Teatro Amazonas, né? Isso, dia 12 de junho, né? Vai ter uma apresentação do meu amigo Miquel Williams em concert. Miquel Williams, que é um tenor, né, que vai ter participações especialíssimas no Teatro Amazonas, no Dia dos Namorados, então, a partir das 20 horas. 20 dia horas. 12 de junho, agora, Dia dos Namorados, então, se você quiser ir com seu parceiro, sua companheira, companheiro, tá convidado para ir lá no Teatro Amazonas. Então, estão todos convidados. Obrigado pela sua participação. Obrigado, meninos. Obrigado. Aí, gente, vamos aplaudir a participação de Kathleen Nascimento no nosso Carrossel da Saudade. Eu quero mandar um abraço pro senhor Edson e Edna Rocha, lá na Nova Cidade. Eles não perdem um Carrossel da Saudade. Um abraço, um carinho para todos vocês que estão aí antenados no nosso programa. E agora, eu queria, aliás, antes, quero passar um recado para vocês, lembrando que semana que vem, né, o nosso Carrossel da Saudade vai ser mais que especial. Dia 14 de junho, vamos festejar nossa festa de São João aqui no Carrossel da Saudade. Vamos enfeitar com bandeirinha, negócio aqui do... a fogueira, né? E eu estou convidando toda a cidade de Manaus a comparecer na nossa festa na próxima sexta-feira, Carrossel da Saudade Especial de São João. Vamos trazer mais uma atração no Carrossel da Saudade. Ele está meio gripado também. Aliás, tem uma gripe em todo mundo aqui, nos nossos convidados. Com vocês, no palco do Carrossel, Armando Pascarelli, com aplausos dos senhores. Boa noite, gente. Fique à vontade. Boa noite a todos. Com suco de sua mão, vem passear no meu corpo, atrevida minha sânia, me atiça, me aganha, me deixando quase louco. Gosto quando teu olhar quer te ver dentro do meu. Minha pupila dilata no cigolo da relata que o teu amor é meu. Uou! Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. Um puro mel que eu guardei para adoçar um fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você não há ninguém. Um alto astral, te amar é um bem que apaga qualquer mal. Oh! Gosto quando sua mão vem passear no meu corpo, atrevida minha sânia, me atiça, me aganha, me deixando quase louco. Gosto quando teu olhar quer te ver dentro do meu.
minha pupila dilata, no segundo ela relata, e o teu amor é meu. Só sei que você faz de um jeito assim, que alguém jamais tirou de mim. Um puro mel que eu guardei para adoçar um fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você não há ninguém. Um alto astral, te amar é um bem que apaga qualquer mal. Beleza, obrigado, gente. Abraço a família em casa. Começaria tudo outra vez, se preciso fosse, meu amor. A chama no meu peito ainda queima, saiba, nada foi em vão. Que a culpa ali, da coragem, minhas mãos, a dama de lilás, machucando o coração, a febre de sentir teu corpo inteiro coladinho ao meu. Então eu cantaria a noite inteira, como eu já cantei, eu cantarei. E as coisas todas que já tive, tenho e sei, um dia eu terei. Na fé do que virá, a alegria de poder olhar pra trás e ver que voltaria com você. De novo viver nesse imenso salão, ao som desse bolero, vida vamos nós. E não estando só, veja meu bem, que orquestra nos espera, por favor, mais uma vez recomeçar. Que a culpa livre da coragem, minhas mãos, a dama de lilás, machucando o coração, a febre de sentir meu corpo inteiro coladinho ao meu. Então eu cantaria a noite inteira, como eu já cantei, eu cantarei. E as coisas todas que já tive, tenho e sei, um dia eu terei. Na fé do que virá, alegria de poder olhar pra trás e ver que voltaria com você. De novo viver nesse imenso salão, ao som desse bolero, vida vamos nós. E não estão sós, veja meu bem, que orquestra nos espera, por favor, mais uma vez recomeçar, recomeçar. Obrigado, valeu. Bora sambar todo mundo, vamos lá, junto. Oi. Hum.
Nós dois já não somos os mesmos. Não dá pra tapar o sol com a peneira e nos enganar. Se vê no olhar o que a boca não diz, você não é feliz, nem eu. É por isso que a gente não se gosta mais. Quando a gente transa, amor já não faz. Essa é a razão da insatisfação. Tá faltando paixão. E aí nós ficamos brigando até mesmo na rua. Eu saio arraiado e você se ilua. E da última vez ainda temos sinais e lesões corporais. Você fica de mal comigo e com raiva da vida. E cai na rotina, eu vou pra bebida. Será que a gente não se gosta mais? A gente quebra a monotonia, esbanjando baixaria. E o coração que se arrepende. A gente tá passando dos limites. Muitas mágoas, acredite. Não amo que aguente. Nós dois já não somos os mesmos. Não dá pra tapar o sol com a peneira e nos enganar. Se vê no olhar o que a boca não diz, você não é feliz, nem eu. É por isso que a gente não se gosta mais. Quando a gente transa, amor já não faz. Essa é a razão da insatisfação. Tá faltando paixão. E aí nós ficamos brigando até mesmo na rua. Eu saio acanhado e você se minua. Da última vez ainda temos sinais e lesões corporais. Você fica de mal comigo e com raiva da vida. Se cai na rotina, eu vou pra bebida. Será que a gente não se gosta mais? E agora? A gente quebra a monotonia, espanjando baixaria. E o coração que se arrepende. A gente tá passando dos limites. Muitas mágoas, acredite. Não há amor que aguente. Obrigado, gente. Obrigado, obrigado, Carrossel. Pascarelli no Carrossel da Saudade. Tudo bem, né, Armando? Tudo bem, graças a Deus. Tem alguma agenda, alguma coisa? Pois é. Queira divulgar? Esse final de semana especial aqui, Carrossel. Somente Carrossel. Vamos descansando um pouquinho devido à garganta. Problema de gripe. É, gripe, né? Isso. Mas no outro semana, se Deus quiser, vamos estar em campo. Pois é, eu gostei desse sambinha gostoso, né? Muito bom. Aí o nosso maestro, grande dando maestro, aqueles acordes. Nosso maestro Rinaldo Buzaglo e o nosso Jonaci Alves com esse sax de ouro, né? É verdade. Uma coisa eu digo, não tem coisa melhor cantar com essa banda aqui maravilhosa. Obrigado, só tem fera. Obrigado. Só tem fera aqui. É verdade. Gente, vamos aplaudir a nossa banda. Isso. Só tem fera. Pascarelli, um abraço. Obrigado pela sua presença. Quer fazer alguma colocação ainda? Está tudo bem, tudo bem. Só agradecer a todo mundo, as pessoas de casa que estão assistindo. Um abraço à família, tá? Um carinho muito grande. Parabéns pelo Dia dos Namorados, em especial a minha esposa, Osinete. É isso aí. Está dado aquele recado. Muito obrigado. É o Carrossel da Saudade, o programa que bate, né? Forte o coração, tá certo? Vamos fazer um intervalo, tomar aquela aguinha gelada, aquela água mineral da Magistral. E daqui a pouco a gente volta com mais um Carrossel da Saudade pra você. Música.
já estamos de volta com o nosso Carrossel da Saudade, o programa de todos os amazonenses. Bem, eu quero mandar um abraço ao pessoal lá da Zona Leste. Quando eu encontro com alguém lá da Zona Leste, rapaz, tu manda alô para todo mundo, só não manda para a gente lá da Zona Leste. Então tá dado, né, aquele alô para vocês. Obrigado pela audiência, minha gente lá da Zona Leste de Manaus. Mas a gente continua com o nosso carrossel, trazendo mais uma convidada jovem, talentosa, voz lindíssima. E alguém disse: puxa, o carrossel agora virou um programa de criança? Nada disso, né? Lili Andrade, quando começou na rádio, ela era uma criança. Mas o jovem também sente saudade. No carrossel da saudade, do nosso palco, Yasmin Rodrigues. Vem pra cá, menina. Dá o seu recado. Oh, Madalena, o meu peito percebeu que o mar é uma gota comparado ao pranto meu. Fique certo, quando nosso amor desperta, logo o sol se desespera e se esconde lá na serra. Yeah, Madalena, o que é meu não se divide, nem tampouco se admite quem do nosso amor duvide. Até a lua se arrisca no palpite que o nosso amor existe, forte ou fraco, alegre ou triste. Yeah, yeah, Madalena, o meu peito percebeu que o mar é uma gota comparado ao pranto meu. Fique certo, quando nosso amor desperta, logo o sol se desespera e se esconde lá na serra. Yeah, forte ou fraco, alegre ou triste. Yeah, yeah, Madalena, Madalena, yeah. Estátua majestosa do amor, por Deus esculturada e formada com ardor na alma da mais linda flor de mais altivo valor, que na vida é preferida pelo beija-flor. Neste ambiente de luz, formada numa tela deslumbrante e bela, teu coração junto ao meu ansiado, pregado e crucificado sobre a rosa e a cruz do arfante peito teu, tu és. Que em todo
coração sepultas um amor. O riso afeiador em sândalos olentes cheios de sabor, em vozes condolentes como sono em flor. És láctea estrela, és mãe da realeza, és tudo enfim que tem de belo em todo o resplendor da santa natureza. Perdão, se ouso confessar-te, eu hei de sempre amar-te. Ó flor, meu peito não resiste. Ah, meu Deus, o quanto é triste a incerteza de um amor que mais me faz penar em esperar, em conduzir-te um dia ao pé do altar. Do onipotente em preces comoventes de dor e receber a unção da tua gratidão depois de remir meus desejos em nuvens de beijos e de envolver-te até meu padecer de todo fenecer. Obrigada. Bem que se quis, depois de tudo, ainda ser feliz, mas já não há caminhos pra que a vida fez da nossa vida, o que é que a gente não faz por amor, mas tanto faz, já me esqueci de te esquecer, porque o teu estrada corre pro seu mar. Agora vem pra perto, vem, vem depressa, vem sem fim dentro de mim, que eu quero sentir o teu corpo pesando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim, vem me abraça devagar, me beija e me faz esquecer. Se quis, depois de tudo, ainda ser feliz, mas já não há caminhos pra voltar. E o que é que a vida fez da nossa vida? O que é que a gente não faz por amor? Mas tanto faz, já me esqueci de te esquecer. Destino é querer sempre mais. A minha estrada corre pro seu mar. Agora vem pra perto, vem, vem depressa, vem sem fim dentro de mim, que eu quero sentir o teu corpo pesando sobre o meu. Rodrigues.
no nosso carrossel da saudade. É a juventude, não é? É a renovação. Ainda há pouco, quando eu comecei o programa, eu disse que o carrossel da saudade era um jovem senhor de cabelos brancos com 40 anos. Pois é, nesses 40 anos já passaram muitos cantores por aqui e o carrossel já revelou muitos cantores também. Yasmin, né, já faz parte da nova geração de cantores do nosso carrossel da saudade, como o Dudu ali. Aí, vamos aplaudir esses jovens talentos da nossa música, da nova geração do carrossel da saudade. Tem alguma agenda, alguma coisa? Tem divulgar, sim, tem sim. Um abraço? Claro que sim. A partir do mês que vem, no dia 12 de julho, estaremos fazendo o especial Elis Regina, Marisa Monte e Adriana Calcanhoto, né, que teve aqui uma dessas músicas que foram cantadas aqui, também estará no nosso show. Estão todos convidados a irem e podem estar também me seguindo no Instagram, _ Yasmin Rodrigues, para terem mais informações e saberem sobre todas as agendas e tudo que irá acontecer. Irá acontecer na Casa de Cultura Tucandeira, que fica ali na Rua São Gabriel da Cachoeira. Tá dado o recado. Então, dia 14... Dia 12 de julho. Isso. Né? Lá na Casa Tucandeira? Isso, Casa de Cultura Tucandeira. Casa de Cultura Tucandeira. Na Praça 14. Tucandeira, aqui na Praça 14, você já está convidado. Yasmin, muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço, muito obrigado. É isso aí, vamos aplaudir mais uma vez a Yasmin Rodrigues, no nosso carrossel da saudade. Eu quero que vocês, uma salva de palmas também, para esse trio aí, essa turma de bailarinos, o Danilo, a Joyce e também a Jane, né? Elas fazem parte do grupo de balé, não é? Estrelas da Dança, lá do bairro de Aparecida. Eu quero também mandar um abraço à Andréia, lá no conjunto Tiradentes, assistindo também o nosso carrossel da saudade. Eu falei Zona Leste, né? Agora a turma todinha de lá está mandando aquele abraço e a gente está devolvendo também o nosso carinho. No palco do Carrossel da Saudade, a nossa quarta e o último convidado da noite, Francis Moraes, com essa voz maravilhosa, né? Grande seresteiro. Já foi. Foi lá onde tudo começou, né? É uma mistura de intérprete, advogado. Não pode falar, né? Não pode falar. Então, Francis Moraes com vocês. Vamos lá, meu irmão. Abraça-me assim, que esta noite eu quero sentir que tu pente em inquieto latir. Quando estás a meu lado, abraça-me assim, que na vida não há nada melhor que decirte que assim é o coração. Quando pides carinho, abraça-me assim, que convenço te vou a confiar el mais dulce segredo de amar que há em meu coração. Acércate a mim, que esta noche vivamos nos dos la bendita locura de amar. Abrázame así.
abraça-me assim, que com um beijo te vou a confiar. Irmãs, tu se segredo de amor que há em meu coração. Acércate a mim, que esta noite vivamos los dos la bendita loucura de amor. Abraça-me assim. Acércate a mim, que esta noite vivamos los dos la bendita loucura de amor. Abraça-me assim. Muitíssimo obrigado. Tanto tiempo disfrutamos de este amor, nuestras almas se acercaron tanto así, que yo guardo tu sabor, pero tú llamas también sabor a mí. Si negares mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarte y conversar. Tanta vida yo te di, que por fuerza te de ya sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida. Solo dueño, soy tan pobre y otra cosa puedo dar. Pasará más de mil años, muchos más. Yo no sé si tengo amor, amo la eternidad, pero allí está como aquí, en la boca llamarás sabor a mí. Pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida. Solo dueño, soy tan pobre y otra cosa puedo dar. Pasará más de mil años, muchos más. Yo no sé si tengo amor, amo la eternidad, pero allí está como aquí, en la boca llamarás sabor a mí. Solamente una vez amé la vida, solamente una vez y nada más. Una vez nada más en mi puesto brilló la esperanza que alumbra el camino de cruel soledad. Una vez nada más se entregue el alma con la dulce y total renuncia.
creación. Y cuando este milagro realiza el prodigio de amarse, hay campanas y fiesta que cantan en el corazón. El prodigio de amarse, hay campanas y fiesta que cantan en el corazón. Aê! Francis Moraes em concert no nosso Carrossel da Saudade. Tá na moda, né? Pois não é, rapaz? Todo mundo é em concert. Eu já tô feito. Não precisa consertar nada. É isso aí. Vocês... Também 40 anos aqui dentro, né? Pois é, né? 40 anos. É, então fundador você disso aqui. É... Hoje é, né? É... O nosso programa é eclético. Tem gente começando, tem gente que já tá aqui há 40 anos. Né? É o Carrossel da Saudade. Eita! Tá programinha bom. É 40 anos, porque 43 eu tenho carteira de ordem dos músicos, né? Por aí você tira. Aí, mais 3 anos, isso aqui foi feito, tá? Não me lembro qual foi o governo na época. Aí me trouxeram para cá. E aqui eu fiquei, porque aqui eu me sinto como em casa. Pois é. E tem mais. Ó, com a banda esse dessa... Esse pessoal aí, bicho, não tem jeito. Pois é, e a qualidade de imagens... que a TV Cultura chega nos lares. Falar em lares, eu quero mandar um abraço pessoal lá na comunidade Nossa Senhora Aparecida, a alguns quilômetros da cidade do nosso querido município de Itacoatiara. Pessoal, lá tem um telão, viu? Aí toda sexta-feira, eles, no terreiro mesmo, lá na comunidade, que beleza. Eles colocam o telão para assistir o carrossel. Que beleza, rapaz. Olha, isso é muito gratificante, né? Palmas para o pessoal da comunidade, né? Para nós também, que somos responsáveis por esse programa, né? Uhum, exatamente. Francis. Quem dirige, aquele pessoal lá, entendeu? Olha, é um time, né? A nossa Dina Azevedo, que é a nossa diretora e diretora do programa. Meu irmão, a Dina, quando liga, é uma ordem. Francis, um abraço para você. Meu irmão. Muito obrigado. Obrigado, digo eu, viu? Isso aqui me faz bem, sinceramente. Aí, vamos aplaudir Francis Moraes no nosso Carrossel da Saudade. Tá ok, um abraço ao Walter e à dona Isabel, lá em São Jorge. É, pessoal curtindo o Facebook. Olha, nossas redes sociais estão bombando, tá? É impressionante, não dá para mandar alô para todo mundo. Mas a gente vai devagarzinho mandando aquele abraço e aquele carinho a todos vocês. Um abraço também a Tereza Oliveira e a Rosélia, Rosália, né? A Maria, também curtindo o programa Carrossel da Saudade. Bem, estamos chegando ao final de mais um Carrossel da Saudade, dessa sexta-feira, dia 7 de junho, né? Quarta-feira tem mais, lembrando que sexta-feira que vem tem o nosso especial de São João. Queremos agradecer aos nossos telespectadores em qualquer ponto dessa cidade, ao público que fez parte da nossa plateia, a vocês, vamos aplaudir, isso, o pessoal que, da FUNAT, né, que fez parte também da nossa plateia, um abraço, muito obrigado pela presença de vocês. Esse trio maravilhoso, a Jane, o Danilo e a Joyce, vamos aplaudir os nossos bailarinos, minha gente. E tivemos o apoio cultural da Secretaria de Estado da Cultura, SEC, do Guaraná Magistral, e hoje a Ângela não veio aqui, mas ela dá aquele apoio logístico pra gente, né? Com a maquiagem, com... e uma série de outras coisas,
dando aquele toque. Bem, chegamos ao final. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Fiquem com a banda Primas e Bordões e até sexta-feira, se Deus assim nos permitir. Obrigado, gente. Tchau, pessoal!